lutar para o desenvolvimento das pessoas e a construção de uma sociedade melhor. Realizar a melhor gestão de rede, oferecendo produtos, serviços e atendimento de qualidade, criando vínculos verdadeiros e duradouros com franqueados, alunos e sociedade. Oferecer excelência no ensino de idiomas e no atendimento, garantindo o desenvolvimento de alunos e sociedade. Ser a maior e melhor rede de ensino de idiomas do país, atuando na transformação da vida das pessoas. Ser referência no ensino de idiomas, atuando na transformação da vida das pessoas. Nosso bem mais precioso são as pessoas. Mantemos um ambiente alegre e saudável para que elas desenvolvam seu talento com paixão e entusiasmo. A busca por resultados consistentes nos motiva a ir além. Acreditamos que a inovação e a ousadia são fontes permanentes para o nosso crescimento. Atender bem e superar expectativas são nossa obstinação. Buscamos encantar nossos clientes oferecendo experiências únicas com impacto transformador em suas vidas. A integridade nos guia. Somos transparentes, éticos e acreditamos que o respeito é a essência de qualquer relação. Acolhemos a diversidade em todas as suas formas. Somos uma empresa socialmente responsável e atuamos com responsabilidade empresarial na busca de nossos resultados. Trabalhamos de forma engajada e conectada em rede, construindo juntos o sucesso do nosso negócio e uma sociedade melhor. Somos um só CNA.